Gente, tem tatuador que fala assim: Para aprender a tatuar, tem que ser aprendiz de estúdio. Para aprender a tatuar, tem que usar máquina de bobina. gente, pelo amor de Deus, isso não é verdade. Eu comecei sozinha na sala da minha casa, lá na sala de casa, na mesa da cozinha. E hoje a Renata Jardim é reconhecida mundialmente no mundo da tatuagem. E é por isso, para ajudar, tipo, tatuadores, iniciantes, as pessoas que querem começar a tatuar, que eu vou fazer um curso gratuito, se liga só, com 4 aulas e com certificado de participação. O nome desse curso é Jornada do Tatuador. E na jornada, essa galera que vai estar lá vai descobrir todos os passos para desde aprender a tatuar do absoluto zero até o mais avançado e viver de tatuagem. Mas esse curso serve para quem, Renata? Então, ele foi feito para tatuadores, vou te explicar melhor. Para tatuadores, para iniciantes e para pessoas que querem começar do absoluto zero e viver de tatuagem. Não precisa, vou entregar mais informação ainda. Não precisa ter material e nem equipamento para participar. Espero, mas assim, ó, a galera que vai participar espera para comprar com a minha ajuda. Durante essas 4 aulas que vão rolar nesse evento, quem participar também vai receber os livros de apoio, vai concorrer a várias máquinas de tatuagem e para ser ainda melhor, essa galera toda ainda vai ter direito a um certificado. Gente, essa jornada vai ser foda pra caralho, vai ser inesquecível o negócio. Quem quiser receber as aulas e todo o material desse curso, é só tocar aqui embaixo em Saiba Mais e fazer a sua inscrição gratuitamente. Melhor, tá? Esse vídeo ele vai sumir, essa proposta ela vai sumir, então clique em Saiba Mais agora, porque só assim você vai receber as aulas e o certificado.